Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Boa noite a todos. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial, que é a Dona Jo. Aplausos para Jo, pessoal. Dona Jo, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. A senhora é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Dona Jo, olha só, dá uma olhada ao seu redor, Dona Jo. Dá uma olhada, Dona Jo. Todos que estão aqui, com certeza, têm um carinho enorme pela senhora e resolveram fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto a senhora é importante, o quanto a senhora significa na vida de cada um e também, é claro, desejar um feliz aniversário, né, pessoal? É isso, né? E é por isso que nós, Dona Jo, da equipe Som da Alegria, estamos aqui. Então, prepara o coração para fortes emoções. Dona Jo, trouxemos para a senhora uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor, com muito carinho, que diz assim. Tá preparado, Dona Jo? Posso ler, né? Diz assim: Mãe, a sua existência é fundamental para que haja compreensão e paz em nosso lar. Você, com todo o seu amor, paciência e sabedoria, sabe controlar e acalmar a todos os que te cercam, dando lição de vida para que continuemos sempre a viver em harmonia. Você, mãe, merece o que existe de melhor no mundo. Muita saúde e felicidades, principalmente no dia de hoje, em que estamos todos unidos comemorando o seu aniversário. Que os seus desejos se concretizem, a bondade que abrange o seu coração se multiplique a cada ano, pois foi este o sentimento lindo que você nos ensinou e junto com tanto amor e sempre transmitindo muito carinho. E isso para nós sempre foi e será muito importante. Mais um ano de vida significa mais um ano de experiências e sabedorias que só irão contribuir para o seu bem-estar e de todos os que estão ao seu redor. Feliz aniversário, mãe! Que você possa alcançar todas as suas metas para se sentir cada vez mais realizada. Hoje, em especial, estamos todos reunidos através dessa loucura de amor para desejar a você, vamos todos juntos agora, pessoal? Para desejar a você um feliz aniversário! Jornada! Então como é que é? É pique! É hora! Dona Jo! Dona Jo! Dona Jo! Felicidades, Dona Jo! E muita saúde para a senhora! E agora, para comemorarmos esse momento, que é um momento tão importante, um momento tão especial, haverá um brinde com champanhe.
Essa loucura de amor, Dona Angela, foi enviada por todos, né, pessoal? Todos os familiares, amigos, mas em especial pelos seus filhos que te amam demais. A Patrícia, o Wagner e os netos, a Jéssica, Paula, Paulo, Ana Júlia, Isabela, Milena, Vitória, Vinícius e por todos. E ao homenageado do dia, Dona Jo, gostaria de agradecer a loucura de amor. Não vou chorar. Quer dizer, eu estou um pouco cansada, emocionada, porque eu nunca na vida eu esperava por isso. Aos meus 64 anos, foi o aniversário mais lindo que eu tive. Só tenho que agradecer a minha filha Patrícia, a minha neta Carol, Jéssica, a todos os presentes, a minha amiga do peito, a Maria José, o Fernando, a minha irmã Neném, todos os meus parentes, a minha sobrinha Vitória, a minha neta Milena, a todos que estão aqui, a minha neta Jessiquinha, que é a mais velha, né? Gente, muito obrigada por tudo. Eu não esperava mesmo. Eu estou muito feliz. Não sei como agradecer a vocês. Quero que o ano que vem, se Deus quiser, eu esteja junto, presente a todos vocês. Vocês são minha família, as pessoas que eu mais amo nesse mundo. O meu filho Wagner, meu neto André, o meu amigo Milton, o menino aqui presente, os vizinhos. Então eu só tenho que agradecer que eu tenho todos vocês, são as pessoas maravilhosas, que nós estamos juntos e vamos ficar juntos, que eu pretendo dar muito trabalho ainda por muitos e muitos anos para vocês. Muito obrigada por todos, por tudo, que Deus abençoe a todos, que cada dia Deus ilumine a vida de vocês, que vocês façam cada vez melhor. Eu quero um agradecimento do fundo do meu coração para minha melhor amiga Maria José, que Deus abençoe ela. Que é uma pessoa muito especial para mim. Que Deus abençoe a vida dela, o filho dela, o Fernando, é uma pessoa muito especial. Resumindo, todos que estão aqui são as pessoas mais maravilhosas do mundo. Eu amo todos vocês. Muito obrigada por tudo. Beijo, Vitória, te amo. Gente, me desculpe. Eu esqueci de falar do Marquinhos, da esposa dele, que eu esqueci o nome, que velho é assim mesmo. Do Danilo, da Mônica, da Andressa, do Anderson, meu vizinho, da Grazi, minha neta. Eu esqueci, que Deus abençoe. Da minha irmã Neném, que é a única que eu tenho nesse mundo, é só eu e ela. E nem preciso dizer que a gente... Mariana e Fábio também, que não estão presentes, mas eu quero agradecer, que Deus abençoe eles, que eles não estão aqui, não foi possível no momento, mas eu sei que eles estão presentes de coração comigo. Que Deus abençoe a todos. Patrícia, minha primogênita, eu te amo. Beijo. A mãe que você é especial muito pra mim, te amo. Tá ouvindo? Eu queria agradecer a mãe especial que você é pra mim, te amo. Te amo, meu! Te amo, vovó! Feliz aniversário, vovó! Linda, meu Deus! Feliz aniversário, vó! Feliz aniversário! Eu também, cara, eu também quero! Feliz aniversário! Feliz aniversário, vó! Feliz aniversário, vó! Feliz aniversário! Eu te amo! Da sua irmã! Te amo muito, viu? A gente vai casar! Feliz aniversário, vovó! Eu tenho uma coisa pra dizer. Aí, rapaz.
rapaziada, eu tenho uma coisa pra dizer. Acabou a cerveja. Feliz aniversário, Brasil! Feliz aniversário, Vó Jô, feliz aniversário, gatona! Feliz aniversário, te amo muito. Amei conhecer todos vocês esse ano. Vocês são tudo pra mim. E aí, sogra, feliz aniversário. Já tem qualquer coisa, assim a gente fica junto e misturado, certo? E para finalizarmos essa loucura de amor, nós da equipe Som da Alegria agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite e em especial para o nosso aniversariante, a querida Dona Jô, né, Dona Jô? Tá gostando, Dona Jô? Que bom, né? Desejamos para a nossa aniversariante um feliz aniversário, muita saúde, que a senhora continue sendo sempre essa pessoa querida por todos e nunca esqueça que a senhora é merecedora de tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria. Dona Jô. Red cups and sweaty bodies everywhere, hands in the air like we don't care, 'cause we came to have so much fun now. Got somebody here, might be the one now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? 'Cause we're gonna go all night till we see the sunlight, alright. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing you and me, doing whatever we want. And this is our house, and this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. Trying to live it up, shaking it like they can't get enough. Remember, only God can judge us. Forget the haters, 'cause somebody loves you. Memories made till the night's through, surrounded by the ones who love you. We all so turned up here, getting turned up, yeah. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing you and me, doing whatever we want. This is our house, this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. And we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't